Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Bem-vindos a mais um programa Cá Entre Nós. Hoje nós estamos com Lucas, engenheiro civil, professor. Vai estar falando um pouquinho para nós sobre a atuação dele. E para começarmos, né, Cá Entre Nós, quem é o Lucas? Ou Lucano, né? Lucano, como eu sou pastor e teólogo. Então, Lucas, ele foi médico, cientista. Ele escreveu Lucas e Atos Apóstolos, dois livros, um evangelho, um livro encomendado, uma pesquisa muito bem feita. Então, Lucas é sinônimo que é inteligente. Bom, pastor Thales, boa noite. Boa noite aos nossos telespectadores. Então, eu sou natural de Teoflotone. Me formei na Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, a UFVJM. Sou engenheiro civil de formação. Também lá fiz a minha pós-graduação, sou mestre em engenharia e tecnologia e agora estou de volta a Teoflotone, a nossa querida UFVJM, a continuar os meus estudos no meu doutorado, né, na área de tecnologia do concreto. Estou aqui em Nanuque há uns 4 anos, recebi o convite da nossa grande FUNEC, né, a nossa faculdade aqui que brilhantemente atende, né, a nossa região, fazendo a grande diferença nessa área da educação. Recebi o convite para ser professor dos cursos de engenharia, onde eu atuo até hoje. Então, cheguei aqui mais ou menos em 2019 e seguimos aqui, né, colaborando, tendo essa oportunidade agora na superintendência da Sutran. Né, estamos aqui à frente desse novo desafio. E fala um pouquinho para nós, o que que a Sutran, assim, entre aspas, né, para a população entender, o que que a Sutran faz, qual o desenvolvimento dela, qual a sua atuação na Sutran? Então, a Sutran é a nossa Superintendência de Trânsito Municipal. É um órgão de extrema importância dentro do município, porque a Sutran, ela tem o papel principal de tudo no que diz respeito à parte do transporte, da mobilidade urbana, né, de cuidar, de fiscalizar e de planejar. Então, toda a parte que envolve os transportes particulares, semipúblicos, né, está surgindo essa nova mobilidade entre os aplicativos, né, a questão dos táxis, mototáxis, bem como o transporte coletivo também. A Sutran também ela vai atuar na parte da sinalização, né, das nossas vias, sinalização horizontal, vertical, certificar. Então, de uma maneira geral... As placas de trânsito que a gente vê nas placas de sinalização, no caso, é a Sutran que é responsável por isso? Sim, então a implementação de qualquer placa dentro do município, ela tem que passar e deve passar pela Sutran. Então, o superintendente de trânsito, junto ao Conselho de Trânsito Municipal, ele que vai determinar, fazer um estudo técnico, ver a viabilidade daquela placa, bem como publicá-la, né, e torná-la oficial, para que a gente tenha uma validade, né, daquela sinalização. Nossa, que bom. Vai tô nessa área aí que não é área tão fácil, né? Não, imagina. Não, é complicado. Nós vamos falar mais pra frente, talvez a gente possa entrar nesse assunto com mais detalhes, mas a gente está desenvolvendo o plano de mobilidade urbana no sentido de certificar e regulamentar
Essas placas, por exemplo, hoje nós vivemos um problema grave aqui na Nuke nesse sentido. Eu entendo alguns comerciantes, né, algumas pessoas particulares, sim, elas têm feito ou fizeram a placa por conta própria e colocaram lá, né? Então não funciona assim, é necessário que passe pela Sutran para a gente organizar, né, até a sinalização da maneira adequada. Existe também um padrão, e nós esperamos contribuir para todos em geral, com a população, com os comerciantes, porque isso impacta na vida, sim, direta, né? Uma então, sinalização de qualidade. Não é simplesmente a pessoa, até de boa fé, né? Vai querer, vou fazer uma placa, não tem a placa naquela esquina que deveria ter, ou caiu, quebrou, não sei, alguém arrancou. Aí eu vou fazer uma placa por minha conta, coloca lá. Mesmo que lá de boa fé, mas não funciona assim, não, né? Tem que ter uma regulamentação, assim, tem que ter as medidas corretas, né? Imaginamos assim, as medidas corretas, para poder ter essa validade aí para realmente estar implementado. Então tem essa situação, né? Já adiantando aqui, a gente conversou nos bastidores sobre a questão que eu comentei com você, sobre a questão da ponte, né? Foi 6:30, nos horários de pico, nós já temos alguma dificuldade para tá passando aquela ponte ali, né? No futuro, vamos colocar agora, dá 10, 15 anos pra frente aí, no futuro, a necessidade de uma segunda ponte, poderá haver, né? Eu acho que vai ser a quarta ponte, né? Do município, mais uma segunda ponte na região central. Interessante, sim, nós estávamos conversando sobre isso aqui nos bastidores. Eu ministro a disciplina de pontes e grandes estruturas aqui na faculdade, aqui na UNEC, e nós fizemos, nossos alunos que estão nos assistindo aqui nesse momento, né, vamos lembrar, nós fizemos um trabalho que foi a proposta dessa quarta ponte, né? Fizemos levantamento na disciplina de estradas e engenharia de transportes, prevendo esse fluxo e o número de veículos que nós teríamos na cidade daqui 10 anos, 15 anos, né? E, sim, chegamos à conclusão que seria necessário a uma saída. Essa ponte aqui que liga a Santos Dumont com a Geraldo Romano, ela não será mais é suficiente, a gente já sente isso, né? Sente isso nesses horários de picos, então nós precisamos nos preparar para essa solução. Onde seria? Seria viável uma ampliação dessa ponte, analisando a estrutura, ou seria mais viável construir uma nova ponte, né? Para que a gente tenha um duplo sentido, né? Mão, sim, sim, contra, sim, mão. Então é um ponto a se pensar. Sim. Mas se fosse colocar uma ampliação? Mas as laterais ali tem o hotel e tem, acho que a farmácia ali, talvez não daria, né? Não, a ampliação foi descartada dentro desse estudo técnico que nós fizemos na faculdade, e o mais viável seria a construção de uma nova ponte. Sim, aqui pergunta de leigo, né? Eu sou advogado, sou pastor e teólogo, mas o papo tá ficando bom, vai fluindo, né? No caso, nós vimos que essa região aqui no centro dessa primeira ponte, dessa ponte aqui da Geraldo Romano, que liga Geraldo Romano, você vê que os lados do rio Mucuri tem muita pedra, né? Uhum. É uma região como quase se fosse cachoeiras. Isso facilita a construção por ter pedras ou dificulta? Então, a resposta é depende. Então, nós precisamos fazer uma sondagem. Sim, sim. Se houver pedaços de rocha, né, o que muitas vezes a gente chama de matacões na engenharia, uhum, civil, isso aí atrapalha. A gente precisa chegar no solo firme ou na rocha mãe. Se, uhum, for uma rocha uniforme, uma rocha mãe mesmo, não for pedaço de rocha, isso é algo positivo. Porque quando nós vamos construir uma casa, por exemplo, né? Quando a gente constrói a fundação, uma sapata, o concreto é a tentativa de criar uma rocha artificial. Sim, artificial. Então você mistura ali o seu aglomerante, o cimento, o agregado, uhum, graúdo, a brita, a areia, o agregado miúdo, a água. Então endurece e forma uma rocha artificial para dar essa estabilidade. Então, se realmente forem rochas, como parece ser, isso pode facilitar, né? Já contribui como fundação da estrutura. Como fundação da estrutura. Talvez essa ponte aí foi construída sobre essas rochas, essas pedras aí, e ela está aí há tanto tempo, né? Justamente. Parece que a fundação isso, dela, né, antigamente era uma parte de madeira, outra parte, assim, pelo que eu ouvi de algumas pessoas, né? Não sei se procede. Mas então, no futuro aí é possível, né? Que nós teremos uma quarta ponte aí na cidade, né? A questão de como está o leito do rio, isso aí não é dificuldade, uhum, alguma para a engenharia hoje. Talvez até facilite. Talvez a rocha, a estrutura, né, dessa rocha aí que nós temos na cidade possa contribuir para a fundação da ponte, tornando mais fácil o trabalho. Trabalho. E aí a questão da nossa mobilidade na cidade, a gente vê esse fluxo de muitos carros, motos, o que a Suntran
Você já fez alguma avaliação? Está fazendo? O que, que você pode nos dizer sobre isso? É, a médio e longo prazo? Porque a gente vê hoje realmente muitos carros, muitas motos, e a tendência, né, é só aumentar. Sim. Acho que o que a Sutran tem para contribuir na cidade nesse sentido de mobilidade urbana é a implementação, primeiro a elaboração e futuramente a implementação do plano de mobilidade urbana, que vai tratar de todos esses eixos do transporte de uma maneira geral, né? Unificando tudo isso, transporte coletivo, particular, semipúblico, né? A gente tem essa questão dos aplicativos muito forte hoje. Então, o plano é levantar como está a nossa frota hoje, a previsão de frota e nos prepararmos para isso. Tratando de maneira imediata algum desses pontos que já são problemas hoje, sem dar muito spoiler, né? Porque nós estamos levantando alguns dados, mas de maneira simples, não é novidade, nós temos alguns problemas. Como, por exemplo, nós temos um trecho aqui pertinho da gente nesse momento, provavelmente deve estar uma situação complicada lá agora, sim, na São Lourenço. Nós temos um pedacinho ali, após o Salão Buenos Aires, né, indo em direção a Lagoa Santa, por exemplo, que é uma via de mão dupla e tem estacionamento dos dois lados. Sim. A via não tem nem 5 metros de largura. Então, não tem como. Não tem como ela funcionar como uma via se de mão dupla. Se passar um caminhão hoje pequeno ali, até como, se não me engano, um caminhão pequeno já não complica. Passa. Não passa. Então, se uma pessoa entra na rua, outra pessoa está vindo da outra ponta, um tem que voltar para que alguém consiga fazer o caminho primeiro. Então, a gente encontra alguns pontos assim na cidade que nós queremos melhorar, porque trazer qualidade de trânsito, promover mobilidade urbana para município, para cidade, é mexer com nossa qualidade de vida, né? Sim, aí a gente vê, pode acontecer a reclamação, mas é Nanu que falta o local para estacionamento. Mas no caso desse, igual a São Lourenço ali, você tem mão dupla, né? E carros estacionados dos dois lados, como é fazer? Não vai passar. E isso pro futuro aí, o que pode ser feito? Não permite estacionamento ou fazer rotativo? Então, nós estamos... desculpa te interromper. Não, sim. Nós estamos fazendo um estudo técnico para tomar a melhor decisão. Por exemplo, nesse caso da São Lourenço, do jeito que está, não dá para ficar. Prejudica os comerciantes, prejudica, né, os munícipes. Então, não tem jeito. O que vai acontecer? Ou estaciona dos dois lados e funciona como mão única, tá bom? Ou fica mão dupla e estaciona em apenas um dos lados. Então, nós vamos... Estamos fazendo assim, isso. Alguma coisa tem que ser feita. Vai ser feita. Tem que ser feita das formas que está hoje, não teria como. Né? A gente vê no teu futuro aquele estacionamento rotativo, aquele pessoal trabalhando. Pode ser que aconteça no futuro esse tipo de projeto aqui na cidade. Nós vemos que realmente na cidade hoje, por falta, né, por causa dessa nossa região aqui na Santos Dumont ser uma região comercial, a gente vê muito carros estacionados. A circulação de pessoas nas lojas comprando e tal. Pode acontecer isso, ou pode se pensar nisso para o futuro? Sim, ó. Eu sou adepto do sistema rotativo, né? Ele é uma das práticas que garantem e fazem a mobilidade urbana acontecer no município. Eu sou natural de Teoflotone e eu estive presente, era professor da universidade, no momento que houve a implementação do sistema rotativo lá. A princípio, a população não viu com bons olhos, nem os comerciantes. Então, houve uma resistência, as pessoas diminuíram o fluxo no centro, o pessoal não queria pagar, acharam um absurdo. Então, nos primeiros meses foi um pouquinho complicado. Depois, todo mundo concordou que foi algo excelente. Porque lá nós tínhamos um problema. O pessoal que estava envolvido nas atividades do comércio, né, de maneira geral, que trabalhavam ali, chegavam de manhã, ocupavam uma vaga, e tiravam no final do dia. Ficar o dia do trabalho é um carro parado isso. Então, os clientes das lojas, o pessoal que faz o comércio acontecer, né? Nanuque não é muito diferente de Teoflotone, depende do comércio, né? Dessa atividade, é uma das principais atividades econômicas. Sim. O cliente não conseguia estacionar próximo à loja. Não existia vaga em Teoflotone antes do sistema rotativo. Hoje a chance é baixa de estacionar no centro, mas antes era nenhuma. Né? Então, melhorou demais, o comércio ficou mais aquecido, melhorou. Então, as pessoas tiveram mais ânimos de sair de casa, de ir ao centro. Então, eu não descarto essa possibilidade para a Nanuque no médio prazo. Então, no momento que a gente aumentar a frota, a gente precisa rotacionar essas vagas num tempo mais curto. E também Nanuque, o centrão aqui mesmo, lá de cada ponte, é rápido, você faz tudo a pé com 3, 4 minutos. Então, você pode estacionar seu carro até um pouco mais longe, você consegue fazer a pé. Sim, então, né? Eu vejo pontos interessantes, por exemplo, o calçadão, né? Alguns pontos principais, próximo ali à Avenida Santos Dumont, próximo à Avenida Caxambu.
que nós poderíamos ter essa parte rotativa. Não quer dizer que precisa ser o centro todo, até porque você não vai cobrar por um serviço em um lugar que não tem demanda, disputa pela vaga. Mas é garantir que naquele ponto principal, que vai contribuir, né, que existe uma demanda para aquelas vagas, rotacionar. Então, uma taxa simbólica que vai te garantir mais tempo, mais qualidade no seu dia. Talvez você vai gastar um pouquinho ali, sim, como sim. acontece, estou faltando R$2 por uma vaga muito próxima de tudo que você tem para resolver, só que o seu tempo é mais valioso. Entendi. Então, trazer essa agilidade, essa flexibilidade. Então, sim. talvez isso seja necessário, né, para a Nanook. Então, por exemplo, sábado de manhã, aqui no, no centro de Nanook, nós conseguimos, começamos a sentir, né? Sim, sim. Essa necessidade na, de repensar. Na, nos, dias festi- nos dias festivos, né? Que o comércio aquece, né? Aquece. As vésperas de datas comemorativas. Aproveitando aqui, o mestre na área, o futuro doutor nessa área, né? Vou sugar um pouquinho aqui. É, nós vamos, a nossa igreja, no mês de. Agora, em junho, nós vamos fazer um evento com o projeto Vida na Estrada. É um ônibus que ele vai vir. Vai ter médico, dentista, e aí nós até solicitamos, né, até já, não sei se já passou para o seu departamento, a interdição do calçadão no dia 26 uhum. de junho. E aí chegou para a gente ontem. Que bom. Aí eu fui pegar a assinatura de alguns moradores, não consegui todos, faltou só dois, mas depois vou voltar lá, mas eu consegui pelo menos todas as lojas, né, naquele momento ali. E uma das moradoras, a gente conversando, ela falou que antes, parece que o projeto do calçadão era ele ser totalmente interditado durante o dia, para desenvolver atividades que eles envolvem, os pula-pulas, aquele comércio que tem no calçadão mesmo, né? Até quando eu fui comunicar a algumas pessoas que nós iríamos pedir a interdição do calçadão, o pessoal já achou que nós estávamos pedindo para ficar o dia todo fechado. Já deu um conflito no grupo da igreja, né? E os irmãos, mas eu fechei o calçadão, não sei o quê. Falei, não, gente, vocês não estão entendendo. É para só esse dia, dia 26. E aí essa moradora e essa pessoa que trabalha lá, não sei agora, salvo engano, agora o que ela faz no calçadão, ela falou que já, antigamente a visão era essa. Era fechar ele todo, realmente para ter esse comércio. Né? Hoje parece que ele fica aberto até as 4 da tarde, parece, depois já para o pessoal montar, para ter esse comércio à noite. Então, hoje, se for analisar o calçadão hoje, haveria essa possibilidade de retornar esse fechamento, ele é inviável devido... questão dos estacionamentos, porque é uma área que é uma área assim para lazer, uhum. para comércio, né? Então, são dois pontos, sim. prós e contras, né? Hoje é uma área de comércio intenso, então nós temos algumas galerias, né? Vamos dizer assim, que temos algumas unidades comerciais, então ali acontece muita coisa, né? São muitos tipos de prestação de serviço e lojas. Então, realmente, poderia ser uma área fechada, uma área comercial... E melhorar a estrutura, trazer um ambiente agradável, talvez mais cultural, artístico, de lazer, sim. dentro do centro. A proposta é. É porque eu contei lá, esse dia lá, acho que ele todo, o calçadão todo ali, ele tinha acho que 8 carros ou 11 estacionados. Acho que não cabe mais que isso. Então não é muito carro, não é muito estacionamento, né? Então. Só que assim, talvez, só que para Nanook, talvez essas vagas sejam essenciais. Isso. E o problema é que nós temos moradores também naquela região. Não tem garagem, usa aquele espaço para garagem, porque não tem garagem, hoje assim, não tem como construir também, né? É um espaço. Mas o papo tá bom, vamos precisar ter um intervalo e em breve retornaremos com mais um bloco do programa Cá Entre Nós desse dia. Segóvia,
30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segovia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segovia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segovia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Voltamos no nosso segundo bloco do Cá Entre Nós. Estamos aqui com o engenheiro Lucas, hoje responsável pela Sutran, professor, mestre, quase doutor daqui a uns dias, né, Lucas? Como eu disse no primeiro bloco, nome de inteligente tem, né? Daqui a alguns anos, vai demorar um pouquinho, né? Eu um dia chego lá ainda também. Mas hoje na questão da a sua administração na Sutran, o que você pode trazer para a população hoje, informações acerca da sinalização, também do transporte público, né? Que a gente fica um problema hoje, que tem muitas reclamações. Então, assim, a médio e longo prazo, o que, a Sutran pode dizer para nós hoje, que está pensando, está projetando? Então, vamos por partes, sim, né? Os assuntos aí vão render um pouquinho. A respeito da sinalização, de maneira imediata, o que está acontecendo na cidade de Nanuque hoje? Nós tivemos essas obras com impacto, né, gigante para a população, que foi esse... A pavimentação asfáltica na Avenida Santos Dumont, na Avenida Nanuque. Sim. Na Avenida Santos Dumont, nós estamos finalizando a sinalização, tanto horizontal quanto vertical. Talvez na próxima semana nós vamos estar terminando as pinturas, né, as faixas. Talvez depois nós podemos conversar sobre isso num próximo momento, mostrar, com certeza, isso. Explicar para o pessoal a sinalização, como é que funciona, que vai ser novidade ali. Mas foram mudanças para melhor. Da mesma maneira, a Avenida Nanuque, né, nós teríamos a construção, né, dos nossos redutores de velocidade, alguns quebra-molas, né, as pinturas. Então essa parte nova que nós tivemos obra agora será sinalizada. O que nós temos de novidade aí nas próximas semanas? Nós estamos tentando superar essas dificuldades, né, tentando colocar a Sutran nos eixos, colaborar ao máximo, né, conto com a paciência aí, mas nós estamos trabalhando bastante para colocar na prática. Antes o trabalho administrativo é grande, mas nós conseguimos organizar. Eu estou com um material muito bacana para que a gente possa trabalhar, restaurar a sinalização na cidade aí nesse início do mês de junho. Então a Sutran vai estar iniciando a revitalização de algumas faixas de pedestre. Sim. Nós vamos dar urgência, a prioridade nas escolas, né, porque algumas faixas praticamente não existem mais. E na nossa região central, né, nós temos algumas faixas, como por exemplo, próxima à Caixa Econômica Federal, aqui no centro. Então nós vamos dar uma organizada geral. Quase todas apagadas, né, quase todas apagadas. Então, tecnicamente, nós vamos conseguir contribuir nesse sentido, porque até a mistura, como é feito a tinta, tem o que nós chamamos de microesfera, que é o que garante a durabilidade. Sim, sim. Inclusive, eu passei essa semana lá próximo ao estádio, lá em cima, aí já estava pintando, né? Aí eu vim do Vila Nova, entrei, já tinha, tipo, sinalizando que tinha duas mãos. Isso. Aí eu falei, meu Deus do céu, não estava acostumado. Novidade, tipo assim, né? Nós não estamos acostumados com coisa boa. Quando tem a coisa boa, você fala, qual vou para qual, né? Então, realmente, já está... Então, nós temos duas faixas ali, sim, né? Sim. Quem vai seguir direto na Santos Dumont, quem quer entrar para o NAC Nuke. Isso. Aí, tanto que eu peguei errado, eu estava descendo na Santos Dumont, eu peguei e ia para o NAC Nuke, para curvar à esquerda. Eu falei, não, estou errado, eu voltei para a direita, peguei a seta. Aí nós vamos divulgar esse trabalho aí para informar o pessoal, acostumar, mas vai dar certo. Então nós vamos fazer uma pintura que será durável. Durável. Agora, né? E temos vários pontos aí que a gente vai investir nessa sinalização. Nesse primeiro momento nós temos um recurso limitado, então nós vamos fazer o que é de urgência em relação a essas faixas no centro, nas escolas e alguns pontos nos bairros, né? Então, em parceria com alguns vereadores, tem trago algumas demandas para a Sutran, representando a população. Então, junto com a Polícia Civil e Militar também, nós fizemos um estudo, pegamos os pontos onde está acontecendo alguns
alto índice de acidentes, então nós vamos tratar esses pontos com sinalização, divulgar, né, e tentar colaborar de uma maneira imediata nesses pontos mais críticos, né, e a médio, longo prazo, finalizando esse plano de mobilidade urbana, todas as ruas estão sendo analisadas nesse plano. Então a sinalização de rua por rua vai ser analisada, vai ser executada. Então, a médio e longo prazo, nós teremos mudanças positivas, sim, grandes. Como assim? Como nós dois não somos daqui, estamos chegando agora, você está há 4, eu estou 1 ano e meio, né? Mas assim, eu, sem criticar gestor A, B ou C, que não é a função nossa aqui, a função nossa está contribuindo mais com a função social para melhorar o município, mas percebe-se e nota-se que ao longo dos anos foi deixando muita coisa para trás. Aí agora, quer dizer, aí estoura várias situações que tem que fazer sob sua direção, no seu trânsito. Você vê essas faixas de pedestre, né? Poderia estar sendo, dando manutenção ao longo dos anos, aí vai tudo apagado. Você vê placas, né? Então, praticamente, vai ter que fazer um projeto, um plano gestor, para verificar tudo isso, e tem muita coisa para ser feita. Então, assim, estourou uma demanda gigante, tem muita coisa para fazer, mas nós estamos aí para trabalhar, para trabalhar bastante, e aos poucos vai dar certo. Então, nesse primeiro momento aí, nesse mês aí de junho em diante, aí seria estar sinalizando, estar cuidando dessa parte de sinalização, principalmente das obras de reformas, né? Que reformou, agora precisa sinalizar. Isso. E as que estão apagadas são mais prioridades, que também não dá para fazer tudo rápido, né? Então seria o quê? Escolas, hospitais, né? Isso. Bancos, né? Onde é que tem um fluxo maior de pessoas? Nós vamos focar nesses pontos que tem um fluxo maior de pessoas. Porque assim, nós precisamos, nesses momentos de urgência, pensar em como usar o recurso de uma maneira inteligente. Por exemplo, onde existem as faixas. Se a gente deixa essa faixa apagar, a gente perde aquela sombra ali, o custo para a pintura dobra. Porque aí você tem que fazer a marcação e a pintura. Se eu pegar a pontinha que existe lá ainda e conseguir aplicar a pintura sobre, é um serviço mais simples, é mais rápido, a mão de obra é menor, e aí eu consigo fazer, trabalhar mais, colocar a mão de obra para render, né? Então, a gente precisa pensar qual a decisão mais inteligente para conseguir fazer o nosso recurso render e fazer esse serviço impactar a nossa vida, o nosso dia a dia, né? Esses profissionais que fazem esse tipo de manutenção aí, a Suntran, contrata empresas específicas ou realiza, aproveita os profissionais da Secretaria de Obras, da Prefeitura? Então, nós contamos com grande apoio, né? Inclusive, agradecer a nossa Secretaria de Obras, né? A Josélia, que dá um apoio assim, gigante para a Sutran. Nós não temos nem como agradecer, porque hoje nós não temos mão de obra na Sutran. Então, nós dependemos da... É a parceria com a Secretaria de Obras. Com a Secretaria de Obras. Só que também, assim, tem muita coisa para fazer. E a Secretaria de Obras, às vezes, fica um pouquinho sobrecarregado e tudo. Então, nessa tentativa, eu dei mais serviço para ela, a quadra lá do Vila Esperança. Nós estamos com o projeto na quadra de Esperança. Minha secretária, preciso que conserte os banheiros lá até dia 27 de maio. Já dei mais trabalho. Não, e obras, assim, tá todo vapor, né? Então, acho que nós nunca vimos Nanuc com tanta obra igual esse ano de 2023. Então, na tentativa aí, nós fizemos o pedido de abertura de um processo licitatório. Que está findando justamente para isso, para que a gente possa ter autorização de contratar uma mão de obra justamente para estar executando o serviço de pintura, de maneira a aliviar um pouquinho a Secretaria de Obras e fazer... Mas aí essas pinturas dessas faixas, aí não é qualquer mão de obra, isso é uma mão de obra especializada, porque você tem essa questão, você falou da tinta, que é uma tinta especial, dessas medições, dessas marcações. Então, não é qualquer profissional que pode fazer isso, né? Exatamente. Então, por exemplo, as tintas. Eu já tenho todas as tintas, pelo menos para essa primeira etapa, já em estoque. Nós já temos o material, então foi tudo muito bem escolhido. Seria pintar as faixas de pedestre, ou marcar quebra-molas também, aquelas faixas que tem sempre quebra-molas? Vamos pintar os quebra-molas também. Eu pulo tudo. Se não tiver só a placa, eu pulo tudo. Tem que estar pintado. Tem que estar pintado. Os bastidores estão rindo aqui do pastor, porque eu pulo tudo mesmo. Tem que estar pintado lá e bem amarelão. E aí, quando a gente abre um processo seletivo, né? Nesse sentido, a gente coloca a descrição e exige acervo técnico da empresa, né? Que ela já executou, tem experiência, tem capacidade naquilo. Então, vai dar tudo certo, né? E sob a nossa supervisão. Tendo o material de qualidade aí, também é meio caminho andado. O material que nós adquirimos aí é de extrema qualidade. E esses redutores que você comentou que vai ser instalados aí nessas ruas que foram reformadas, vai ser o famoso quebra-mola mesmo ou usar outro tipo de redução?
Então, na Avenida Nanuque, nós teríamos o popular quebra-mola, né? Que é um dos tipos de redutores de velocidade. Agora, na Avenida Santos Dumont, de uma maneira particular, eu estou colocando em análise, eu trouxe isso para a pauta, junto à gestão, de vermos outra possibilidade de redutores. Porque, de uma maneira técnica, mas deixando a população por dentro, quando você coloca um quebra-mola em uma região, você reduz a velocidade, é o objetivo dele. Então, você freia. O pavimento asfáltico, ele não é projetado para receber carga na horizontal. E frenagem é carga na horizontal. Então, desgasta. Então, ele pode causar uma ruptura, a água entra e acabou o seu calçamento. Então, não é muito indicado. Se houver outra opção, é melhor. Então, nesses casos ali da Santos Dumont, que é uma descida, vai ser uma alta carga de frenagem. Colocar o quebra-mola, eu não acho que é a primeira opção. Mas nós já propomos outras soluções. Sim. E já está sendo analisado para que em breve, né, de uma maneira imediata, seja executado alguma dessas alternativas. E você dessa área, eu já vi alguns comentários na cidade, assim, comentários de bastidores de rua, de bate-papo, que hoje a nossa Santos Dumont recebe esse fluxo muito alto de carretas, né? Uhum. Para o futuro não teria outra alternativa na cidade, porque é fazer aquele asfalto ali e final do ano tem que reformar de novo, porque o tanto de carreta que está subindo e carreta quebrando. Então, o ideal aí, nós identificamos, foi um dos primeiros pontos a serem tratados no nosso plano de mobilidade, seria desviar esses veículos lá na entrada, perto da lagoa ali, descendo na Tiradentes, e aí eles conseguem sair lá em caminho a BR ali para o Espírito Santo, sem transitar dentro da cidade. Esse seria o ideal. Então, de uma maneira simples aí, um veículo desse de carga pesada, ele equivale a mais de 10 veículos, né, unidades de carro particular, né, que a gente chama o CP, na parte da engenharia de transporte. Então, o impacto disso na nossa mobilidade é gigante. Naquela subida do Estela ali, quando a gente pega um caminhão, é terrível. Então, o nosso intuito é desviar para que esses veículos não passem no centro. Mas aí nós temos um problema. As vias alternativas que serão utilizadas para essa solução estão em condições de receber esses veículos de maior porte? Nós podemos exigir a passagem. Peso, tamanho. E então, tudo isso. Essas vias precisam ser preparadas. O lado positivo e a notícia boa é que a gestão entende isso, né, e atendeu esse conselho da Sutran. E nós temos isso na lista de prioridades, né? A gente conseguir preparar essas vias para receber esse fluxo. Aí seria, em vez de subir na Santos Dumont, passaria por qual avenida? A Tiradentes. Então, nós desceríamos ali na Tiradentes. Próximo à lagoa, em vez de descer direto ao centro, você contorna, né? Então, nós conseguiríamos passar direto, passar pela Vila Esperança, pela Anhanguera e já sair em direção ao Espírito Santo. Mas todo a... Aí vai sair lá na outra ponte, lá para subir. Isso. Só que tudo ali precisa ser... Só que ali aquele asfalto ali, misericórdia. Só que já está na lista aí de prioridades. Preparar essa via para receber. Então, assim, vão ser dois problemas, né, de uma vez só. A gente recupera toda aquela pavimentação, faz um tratamento ali na Vila Esperança, vem subindo, né, coloca uma estrada de alta qualidade, nós podemos fazer o desvio sem causar prejuízo para ninguém e melhorando o fluxo da nossa região central. Então, está nos planos e espero que não demore que a gente consiga fazer esse feito rápido. Sim, sim. Aí tem que ter um asfalto lá de qualidade, aí tem outras, aí vai gerar outros problemas também para os moradores de lá, aí tem que estar pensando tudo isso, né? Também a sinalização, asfalto. Então, assim, tudo demanda muito trabalho, né? Agora, assim, no centro a gente vê esses caminhões subindo, muita carreta subindo. Quando quebra a carreta ali, misericórdia, quebra, trava tudo para você passar, tem que ir para contramão, gerando todo esse transtorno, né? Não é, e é perigoso, nós entendemos isso, não queremos que isso aconteça. Quando eu assumi a Sutran, foi o primeiro ponto de urgência que nós sentamos, né, em reunião com a gestão para resolver, assim, precisamos de atenção nesse ponto, né? Esse desvio pela contramão, porque quebrou uma carreta, o risco de acidente é enorme, então nós não podemos deixar isso acontecer. Então, a solução alternativa está sendo preparada, espero que em breve nós possamos fazer acontecer. Ok. Então, pelo menos aí, né, até mês de junho aí, médio prazo, né, curto médio prazo aí, nós teremos a Santos Dumont aí toda pintada, não, como é que fala? Sinalizada. Sinalizada, né? Pintada, né? Vai ser pintada. Sinalizada. Aquela também ali do Tio de Guerra, lá em cima. Avenida Nanuque. Avenida Nanuque, né? Também ficou muito bom.
Eu tava passando lá, passei uma semana, tinha uns dois buracos, sapequei meu carro no buraco, fiquei muito bom não, viu? Na outra semana tava assaltado, assim, ó, já melhorou, né? Ah, e a maneira que foi feito, a Sutran acompanhou de perto a obra, então ali foi assim, um trabalho de ponta. Há poucas vezes eu estive presente em uma obra da maneira que foi realizada ali, então houve um tratamento da camada de base que vai receber o revestimento asfáltico, acompanhei Sim. os testes, né, que foram realizados. Porque o solo, que a jazida de onde você pega o solo para tratar a camada de base, faz toda a diferença, né? A característica daquele solo, como ele vai reagir sobre carga intensa e tudo. Então tudo isso foi feito, sabe, nos mínimos detalhes. Então Nanuque tem uma obra ali na Avenida Nanuque de uma maneira assim, excepcional, de ponta. E espero a gente trazer isso para as próximas ruas que serão pavimentadas. Estamos chegando ao final, infelizmente. Vamos ter que convidá-lo aqui mais algumas vezes para a gente tratar desse assunto, que é um assunto pertinente, né? E que o cidadão nanuquense aguarda melhorias, aguarda evoluções nessa área para a nossa cidade. Então, muito obrigado, que Deus possa te abençoar. Né? Até o próximo Cá Entre Nós, assim que o senhor puder nos atender. Muito obrigado. Obrigado.